Olá, me chamo Bianca, e esse é o canal Minhas Séries Turcas. No vídeo de hoje fiz uma lista com 10 séries turcas para você assistir online. São 5 séries turcas legendadas em português e 5 em espanhol. Vou deixar no blog fixado no primeiro comentário os links de onde assistir as séries. Quero saber se você já assistiu alguma dessas séries turcas ou ficou curiosa para assistir alguma. Me conta aí nos comentários, que eu quero saber. E se você gosta de produções turcas, deixa o like e se inscreva no canal, para me ajudar a divulgar ainda mais as nossas tão queridas produções turcas. E saiba quais são as séries após a vinheta. Mazumiyet conta a história de Bahar, uma mulher casada com 2 filhos, cuja vida muda completamente após a sua filha de 19 anos se apaixonar por um homem. O primeiro amor de sua filha ela, não é um universitário com a sua idade, mas o chefe de seu pai, um homem maduro, que está prestes a se casar com uma outra mulher. Bahar, que está tentando salvar sua filha desse relacionamento torto, não consegue impedir os acontecimentos, não importa o que ela faça. Uma muvuca acontece na festa de 19 anos de ela, e muda a vida de Bahar e de sua família para sempre. Essa série turca é dinâmica, polêmica e atual. Você já ouviu ou já se deparou com aqueles clássicos clichês? As aparências enganam, e nem tudo que reluz é ouro. Então, trata-se disso, dentro de um contexto de intriga, sedução e disputa de poder. Gizli Sakli é uma das novas séries turcas de verão que foi finalizada. Na série, amor e ação se unem. Naz acaba de se formar na academia de polícia, e mora com a mãe e o tio, que são personagens super protetores. A polícia decide usar Naz e o policial Pamir para uma missão secreta. Como um casal recém-casado, Pamir e Naz vão se infiltrar na família mafiosa de Tak Kozoglu e desmantelar a gangue criminosa. É uma comédia romântica bem gostosa de assistir com apenas 8 episódios e final feliz. Senden Dahagözel. A série turca conta a trajetória de Efsun, uma jovem médica de Antep. A moça é uma dermatologista que mora com o pai em uma aldeia de Gaziantep. A protagonista foi abandonada aos 12 anos pela mãe. A mulher foi para Istambul para seguir sua carreira profissional e se tornar uma das melhores cirurgiãs plásticas do país. Um dia, Efsun receberá notícias de sua mãe. Ela está à beira da morte, e Efsun irá a Istambul para se despedir. A mulher exigirá que sua filha trabalhe em sua clínica em Istambul. Efsun aceita a última vontade de sua mãe. No entanto, o destino pregará uma peça na moça. Efsun conhecerá Emir, um gato e brilhante cirurgião plástico na clínica de Istambul. Os dois vão começar a discutir. Além disso, eles serão vizinhos, tornando seu relacionamento ainda mais complicado. O destino desempenhará seu papel nos corações de Efsun e Emir. Senden Dahagözel é uma das séries que está recebendo elogios positivos na Turquia. Kazara Esk é uma comédia romântica com 13 episódios. Conta a história de uma moça que sonha em se casar com um homem que ama após a sua formatura e ser feliz, e um rapaz herdeiro de uma família muito rica. Esses dois jovens, que buscam a felicidade, vivendo suas esperanças e sonhos, se encontram em um momento inesperado, após um acidente. Leveza, comédia e romance são a palavra de ordem desta série turca. İlik. Neslihan tem uma vida dita perfeita e invejável, e acredita nessa ilusão achando que está vivendo uma vida digna dos comerciais de margarina. Quando um dia descobre que a pessoa em quem mais confia na vida, seu marido, a está traindo há muito tempo. Com a dama, quem ela considerava uma irmã. Seu mundo de contos de fadas está desmoronando, e Neslihan deve questionar e reinterpretar todas as situações, para que possa ter forças para lutar por si mesma, por sua família e por seus filhos. Sevmek Zamani. A série conta a história de Firuze, uma estudante universitária determinada e bem-sucedida. Sua vida muda repentinamente quando ela conhece um homem misterioso na balsa. O passado da família de Firuze vem à tona depois de anos. O amor que ela vive tem sido seu único refúgio da verdade que a perturba. Firuze desconhece o grande segredo do homem por quem se apaixonou.
ela começa a se afastar de seu mundo protegido, cercado pela sua família que a amavam e cuidavam dela, para ir em direção ao universo sombrio de Khan. Sadakatsis é uma adaptação da série britânica da BBC e exibida na Netflix Dr. Foster, e conta a história da vingança de uma mulher enganada. A doutora Asia vive uma vida tranquila e feliz com o marido Volkan e seu filho Ali. Parece uma vida perfeita, mas essa felicidade é destruída quando Asia vê um suspeito cabelo loiro no cachecol de Volkan. A partir desse momento, ela começa a desconfiar da fidelidade do marido. No final das contas, ele confirma que todas as suas suspeitas estavam corretas. Ela descobre que o marido está tendo um caso com outra mulher mais jovem há alguns meses e até a engravidou. Mas isso não é tudo. Como desgraça pouca é bobagem, ela também descobre que todo o seu círculo de amigos sabia da traição. Mesmo tentando esquecer Volkan e seguir sua vida com o filho, ela decide não ser vítima desse relacionamento e tentará se vingar de todos que a traíram. E a Zac Elma? As protagonistas desta série são duas irmãs, Zeynep e Yıldız. As moças são de origem modesta, mas com grandes propósitos de vida. No entanto, ambas têm sonhos e interesses muito diferentes na vida. Na trajetória de suas vidas, elas conhecerão pessoas com muito dinheiro e influência suficientes para mudarem completamente de vida. Enquanto Zeynep é uma mulher simples, sem grandes exigências, além de trabalhar e fazer o bem, a sua irmã, Yıldız, tem o desejo de viver uma vida cheia de luxo e riqueza. Então ela deseja encontrar um homem milionário que possa proporcionar a realização de todos os seus desejos. Os milionários, Ender Argun, e seu marido Alit Argun e o sócio, Alian Tazdemir, vão conhecer as irmãs e mudarão completamente as vidas dessas moças para sempre. Sem dúvida, um drama que vale a pena assistir. Seni Kök Bekledin é baseado em uma história real. Kadir é um empresário que construiu sua vida sozinho. Enquanto Aylis cresceu sem pai, e na vida ela fez muitos sacrifícios para se tornar uma fotógrafa de sucesso. Eles viveram um lindo romance. Os dois, que há muitos anos não se veem, se reencontram casualmente, e as chamas do passado reacendem. Mas essa história de amor terá que se adaptar com a nova realidade. Uma história emocionante onde não faltarão reviravoltas. Yalji. A série começa quando Yılgaz, um respeitado promotor público, e Selin, uma jovem advogada, se cruzam devido a um caso de polícia e são forçados a trabalhar juntos para descobrir o verdadeiro culpado por trás do crime. Evento que causou uma mudança irreversível na vida dos dois. Enquanto ela ainda estava na faculdade de Direito, o pai de Selin foi acusado de um crime que não cometeu. Existe a lei e existe a justiça, e desde que seu pai foi mandado para a prisão, Selin sabe de que lado ela está. Selin então torna-se advogada de defesa e é conhecida como uma defensora corajosa, dinâmica e destemida, respeitada por seus colegas, mas constantemente em atrito com os promotores e a polícia. E o Gás é um promotor Caxias, que faz tudo segundo as regras. Seu pai é o respeitado chefe do Departamento de Polícia de Istambul, e é dele que o Gás pega o seu senso de certo e errado. Para ele, lei e justiça são a mesma coisa. Então, quando Selin vai até ele em busca de informações para ajudar a liberar um cliente, e o Gás é expulsa de seu escritório. Porém, mais tarde, com o irmão acusado de um crime, Selin é a melhor opção para o promotor defender a sua família. Para saber onde assistir às séries turcas, entre no blog fixado no primeiro comentário. Se você gostou, não esqueça de deixar o like. Vou deixar alguns vídeos com séries turcas legendadas em português na tela final, clique para assistir. Para saber mais dicas sobre filmes, séries e novelas turcas, se inscreva no canal, ative as notificações. Compartilhe este vídeo nos seus grupos de WhatsApp, Telegram e Facebook para que esses vídeos possam chegar nas pessoas que, como nós, são apaixonados pelas produções turcas. Aquele abraço e até o próximo vídeo!